Fala rapaziada, salve salve, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal. Hoje eu vou trazer para vocês uma versão que eu nunca postei aqui no canal, pelo menos que eu lembre, nunca postei. Uma versão que o Tio9 estava utilizando esse fim de semana. E cara, o Killer me mandou ela, um amigo meu me mandou ela no meu WhatsApp, falou: Dex, testa essa versão aqui, o Tio9 tá usando ela e tal, e ela não tá crashando, tá muito boa, tá pegando o drop normal e tudo mais. E mano, me surgiu uma ideia de testar ela e por que não trazer uma versão otimizada dela. Porém, eu tô com aquela dúvida ainda do 4.300 e 4.90. A gente vai trocar uma ideia e eu vou precisar muito da ajuda de vocês sobre isso também. Então acompanha o vídeo, troca uma ideia comigo e se você gostar do vídeo, deixa aquele like pra fortalecer e compartilha, beleza? Bora pro vídeo. Bom rapaziada, sem mais delongas, a versão que eu tô falando é essa daqui, 4.280, mano. Eu nunca trouxe essa versão aqui no canal, pelo menos que eu lembre não, se eu tiver errado vocês me corrigem aí nos comentários, mas eu trouxe uma versão 4.280 do MSI. Já do BlueStacks 4 eu nunca trouxe, eu acho, dessa daqui não. Mas eu posso estar errado, né? Foi tanto vídeo que eu posto no canal que eu posso estar errado. Essa versão aqui, o Tio9 estava utilizando ela no fim de semana. Eu não sei se ele ainda tá, pode ser que ele já mudou. O Tio9 muda muito de versão. Pode ser que ele já mudou, mas ela tá, eu resolvi testar ela porque o Killer falou que ela não tá crashando, não tá bugando, enfim, que tava muito boa pra jogar. Porém, mano, resolvi testar a versão. Ela tem uns pontos positivos, que seriam esses, que tá abrindo lojinha normal, tá salvando amigo normal, tranquilamente, sem você precisar modificar, sem nada disso. Porém, pra mim, particularmente eu senti que ela é uma versão um pouquinho mais pesada, tá ligado? Pelo menos pra mim, né? Eu até tô com tô com o bloco de notas aqui, ó, deixa eu só puxar esse OBS pra lá. Bom, aqui, ó. Eu tô até com um bloco de notas aqui que eu tô testando algumas versões, né? Aqui é 4.300, que é aquela versão que eu trouxe pra vocês, que ela é muito boa. Pra mim, ela ficou perfeita, mano. Perfeita. Só que eu fui olhar os comentários do vídeo. Alguns de vocês comentaram que ela tava... que a versão ela tava crashando e tudo mais, e já me desanimou, mano. E essa versão aqui, ó, 4.90 pra mim seria a perfeita pra modificar, porque é uma versão muito leve, uma das primeiras versões que tem. Só que o porém dessa versão que a gente tá se batendo demais pra tirar a aceleração dela, mano. Se tirasse a aceleração dessa versão aqui, não precisaria nem modificar, que ela já é leve. Mas logicamente que a gente ia desativar tudo que tinha que desativar e deixar a versão, nossa, uma pena, muito leve. Ia ser a melhor versão do cenário essa versão aqui, sem aceleração. Só que com aceleração é complicado. Essa versão 5318, que é uma das versões do BlueStacks 4.240, ela é boa também, só que crasha. Essa 4.230 é uma versão muito leve, utiliza muito... Mano, ela utiliza até pouca memória, menos memória que todas essas daqui, ó. Eu testei ela e, cara, ela é muito boa, só que ela também crasha, não abre lojinha, teria que colocar um adreno mais pesado, e sendo assim, ela ia ficar igual o Ultra Ego, ia ficar um pouquinho mais pesada. 4.240.04004, essa versão aqui acho que é difícil quem conheça, uma versão bem diferenciada, bem difícil de ver, inclusive, alguém utilizando ela, mas eu tenho um site aqui onde eu pego algumas versões que, tipo assim, não tem nem no site da BlueStacks e tem lá no site, pra vocês terem uma ideia. E essa versão é uma versão muito boa, muito leve, porém ela tá em 64 bits, as outras são em 32 bits, né, essa aqui é 64 bits, ela é um pouquinho pesada, mano. Tipo assim, pesada não, ela é leve, a versão em si é leve, mas a sensibilidade é um pouquinho pesada. Só que eu não sei se é questão da minha cabeça de tanto testar a versão, também uma em cima da outra, acaba confundindo. Eu vou deixar aqui pra vocês, caso vocês quiserem testar, vocês pesquisam aí, se não achar o download, me comunica que eu coloco pra vocês o download aí das duas versões aqui, das todas elas na verdade, né? Essa daqui eu vou deixar pra vocês hoje no vídeo, que é esse BlueStacks que eu tô aqui, tá? Bom, eu vou entrar aqui com vocês, não vou nem entrar no treinamento, vou entrar aqui no modo clássico, mano, que eu tô sem o bypass aqui ativado. Né, meu bypass, eu tenho que, como eu formatei o PC, eu vou ter que trocar a chave, login lá, sei lá o que funciona. Mas ok, vou bugar o FPS pra vocês verem, mano. Aqui até buga o FPS da hora, ó. Ficou 230, 240 FPS. Lembrando que meu PC não é um PC ruim, tá? É um PC bom, tipo assim, dá pra mim jogar tranquilamente, só que assim... O FPS até que não fica tão ruim, mas, mano, parece que pesa, não sei como que... Eu não sei, mano, muito bem explicar, tá ligado? Mas a sensibilidade, a versão, ó, até aqui pesou um pouquinho, ó, você tá vendo lá, ó, o FPS? Lógico que aqui, mano... Aqui no avião não tem muito como comparar, porque, tipo, aqui buga mesmo, aqui fica pesado que é muita gente perto uma da outra e tudo mais. Deixa eu até tirar aqui. Tô testando bem básico aqui a versão, mano, só pra gente ter uma ideia aqui, né? Tô só arrumando essas teclas aqui pra mim não ficar errando o HUD que nem doido. E, bom, as configurações eu deixei padrão, mano. Eu vou deixar essa versão aqui pra vocês baixarem lá no meu site, tá? Já vou ensinar vocês a baixar. Mas ok, aqui eu deixei padrão, ó, deixei aqui como vem mesmo, aqui não tem como aplicar nessa versão, mas a gente conseguia arrumar isso aqui também, se for mexer nela consegue arrumar. Aqui eu coloquei a decodificação de hardware ativado, buguei FPS normal, automático, aqui também padrão, aqui só forçar desligamento por analógico não buga tanto, dispositivo Asrog 2, Desativo tudo isso aqui. Aqui técnicas e detalhes eu não mexi, mas é bom tirar tudo aqui e deixar só o F11, né, mano? Pra não ficar errando o HUD aí. Bom, depois eu faço isso. E bom, eu vou deixar a versão pra vocês testarem, tá? Eu vou entrar aqui pra vocês verem, ó. Quando eu cair no mapa, sem ninguém perto, ela pesa um pouquinho, tá ligado? Ela não fica aquela versão leve e tal. Tipo assim, sei lá, mano. Não é uma versão que eu, particularmente, eu gostei. Tipo, a versão é boa. Abre, pega lançador, tudo normal, tá ligado? Só que, mano, se for pra mim trazer uma versão dessa daqui, a gente vai modificar demais, tá ligado? Aí acaba que começa a bugar, não fica legal. Fica que nem Ultra Ego, na verdade, mano. Só que, mano, sei lá, mano, eu tô sem alternativa, tá ligado? Por isso que eu preciso da ajuda de vocês. Eu, particularmente, eu preferia que vocês entrassem aí e testassem, tá ligado? Comigo, baixassem a versão e tal, e testarem. Só que eu sei que é pouca gente que vai fazer isso, mano. Que vai testar aí e tal, vai estar ajudando aí nessa parada, tá ligado? Tipo assim, ó, aqui tá bugado pra mim. Nossa, vai botar o gelo certinho aí. Ó o cara, ó. Isso aqui era bot, mano. Deixa eu até arrumar minha... Tá errado meu HUD aqui, ó. O botão de atirar. Tá tudo errado aqui, mano. Vou colocar aqui. Ainda dá tempo de ir lá e matar o cara. Quer ver? Tá maluco, meu mano. Ué, cadê o cara? O cara já zarpou, meu mano. Olha lá. O cara já zarpou, viado. Mas ó, assim, ó, FPS. Não parece que tá ruim, mano. Mas tá com input lag, tá ligado? Sei lá, input lag só quem joga sabe, mano. O bagulho é ruim, mano. Input lag é foda, mano. Sei lá, eu não... Vou matar esse cara aqui logo. Nossa, aí você jogou o que sabe. Aí você jogou o que sabe. E eu também dei uma nubada ali, mano. Oxi. Tô errando o HUD aqui, que o HUD tá tudo errado, rapaziada. Meu HUD tá todo errado aqui. Mais um bot lá, ó. É o mesmo, cara. Bom, o HUD tá todo errado aqui, mano. Tô apertando tecla que nada a ver. Mas enfim. Mano, eu quero que vocês testem a versão, tá ligado? Eu vou deixar como download pra vocês baixarem lá no meu site, mano. Pra testar aí. Tipo assim, pelo menos pra mim ter uma luz, tá ligado? Pra mim saber o que postar pra vocês, mano. Quer ver, ó? Pra vocês baixarem é bem simples, mano. Vou abrir o site aqui rapidão. Ó, vocês vão entrar na descrição do vídeo. Vai estar aí o meu site oficial, né? Clica aí, vem aqui em downloads, vem aqui em emuladores, clica em BlueStacks, tá? Vai abrir anúncio, fecha. Vem novamente aqui no mesmo lugar, tá? BlueStacks, certo? E aqui vai estar aqui, mano, a versão aqui, ó. Se não tiver aqui, você coloca aqui, ó. É 4.280. 280, ó, pra você ver como não tem no site. Provavelmente eu não postei essa versão. Mas, testa aí, eu quero que vocês testem, mano. Testa aí, me ajuda aí, me dá uma luz, tá ligado? Me dá alguma coisa aí, fala, Dex, faz isso, Dex, faz aquilo. Porque assim, é tanta coisa na minha cabeça, mano. Tanto vídeo pra gravar, tanta coisa pra fazer, que acaba assim que às vezes eu fico meio doido, mano. Não entendo muita coisa nem que eu falo, tá ligado? Então, comenta aí, testa aí, vê se fica bom pra vocês. E comenta, Dex, eu quero que você teste qual versão. A que tiver mais votada é a versão que a gente vai trazer pra vocês, tá bom? Eu vou ficando por aqui, eu agradeço vocês